demorarei. Kai. Kai. Sou eu, Gerda. O que você faz aqui? Eu adivinhei a senha. Sou eu, Gerda. Sou sua melhor amiga, lembra? Não seja boba. Eu não preciso de amigos. Vai embora, não está vendo que estou ocupado? Kai, o que há com você? Está praticamente congelado. O que foi que ela fez com você? Precisa vir comigo agora, precisa! Para com isso! O que está fazendo? Estou ficando encharcado com Kai, suas lágrimas. Volte comigo para casa, precisamos ir embora. Você não pertence a esse Gerda. Lugar. Gerda. Vamos embora, não Kai. Chore, Gerda, está tudo bem. Volte, por favor. Calma! As lágrimas de Gerda estavam quentes. Caíram sobre o peito de Kai e aqueceram seu coração gelado. E Kai também começou a chorar. Chorou tanto que o estilhaço de vidro saiu de seu olho. Gerda, não chore. Senão eu vou acabar chorando também. Estou feliz por ter te encontrado. O que é isso? Alguma coisa que estava no meu olho, eu acho. Kai, por favor, me escute. Nós estamos muito longe de casa. Você esteve com a Rainha da Neve. Agora, eu me lembro. Estive meses praticamente congelado, não foi? Ah, eu fui horrível com você. Gerda, será que você me perdoa? Claro que eu te perdoo, Kai. Você nunca seria malvado comigo. Agora nós precisamos achar uma forma de sair daqui. Espera, eu sei uma forma. Kai, não podemos brincar agora, precisamos correr. Eu conheço a Rainha da Neve. Não podemos fugir dela. Apenas argumentar. Ela disse que se eu resolvesse esse quebra-cabeças, poderia deixar o palácio. Olhe! As palavras derreteram. Nós podemos movê-las agora. Deixe-me ajudá-lo. Como está frio aqui. Ai, está muito frio mesmo. Rápido, ela pode voltar. Isso não faz sentido. O coração seja frio e os bons amigos quentes quando o amor une as mentes. Talvez seja uma rima, Kai. Lembra-se dos velhos ditados da vovó? Vamos ver. O frio seja quente. E os amigos bons quando o amor une os corações. Os corações e as mentes. A Rainha da Neve. Kai, estou com medo. O que ela vai fazer conosco? Por que está tremendo, Gerda? Ela está com medo de você. Não há motivo para temer, Kai. O quebra-cabeças foi resolvido. Está livre para deixar meu palácio. Conseguimos! Disse que eu podia ir, mas enquanto a Gerda, eu não posso ir sem ela. Ela é minha melhor amiga. Vejo que o seu dever ficou claro para você. Com a ajuda de Gerda, você finalmente se livrou do malvado feitiço de um duende. Vocês dois devem ficar juntos e partirão juntos. Venham. Adeus, Gerda. Kai tem muita sorte de ter uma amiga como você. Adeus. Foi bom conhecê-la. Adeus, Kai. Aprendeu bem sua lição. Muito obrigado. E assim Kai e Gerda deixaram o palácio da Rainha da Neve mais sábios após tantas lições. Encontraram a Rena esperando do lado de fora, conforme prometera. Kai percebeu que a Rainha da Neve o levara quase até a morte para salvá-lo do feitiço do duende. Ela lhe ensinara que, através da fé em seus verdadeiros amigos, o bem pode vencer o mal. E assim Kai e Gerda voltaram para casa, crescidos, mas crianças de coração. E era verão, um lindo verão.
Oh, Gerda, olha só. Ai, eu te pego. Vem me pegar. Aqui, vocês voltaram. Que vovô. Bom. Volta aqui, Kai. Vem, corre. Tudo estava bem novamente com Kai e Gerda. E quanto ao duende malvado que começara toda a história com seu espelho cruel? A Rainha da Neve soprou um vento gelado que jogou o duende em seu laboratório até a beira do espaço. O mundo estaria salvo mais algum tempo. Mas nem mesmo uma rainha de neve consegue deter um duende para sempre. Tenha cuidado, portanto, e mantenha seus amigos próximos do seu coração, pois sem eles, ninguém está a salvo das travessuras de um duende. Hoje, 4h50 da tarde, divirta-se com as histórias de Shaun, o carneiro. Dormir cedo e uma boa noite de sono ajudam a ter mais disposição para brincar e estudar durante o dia.